Daí vem na reciclagem, aí eu falo, Deus, testei numa bateria lá, deu certo, é Você meu. acha? Não. E aí, galerinha do YouTube, boa noite já, galerinha. Tudo escuro, galerinha, só tá na luz aqui, ó. Ó, tudo escuro. Galerinha, daqui é o carro de ontem, galerinha, que o meu primo foi lá em casa lá, pra nós desmontar o Corsa. Tá batendo, galerinha, um cilindro aí. Tá batendo um cilindro e o rapaz falou pra ele que era tucho. Mas não é tucho não, galerinha. É pino de pistão. Eu vou desamontar aí e vou mostrar pra vocês aí. Aí hoje nós só vai desamontar, galerinha. Aí tem que comprar a bucha aí pra trocar do pistão aí, da biela. Isso daí, galerinha, meu dia a dia. Acabei de mexer no tratorzinho lá, viu, galerinha? Hoje.